Oi, gente, tem um tempo já que eu não gravo pra vocês, tá? Eu não tô na minha cidade de Valadares, eu tô em Viçosa. Aconteceram muitas coisas, eu tô aqui andando aqui em uma das ruas aqui e vou conversando com vocês, tá? Tá passando muito carro, mas eu tenho muita coisa pra falar, muita coisa aconteceu, eu mudei de cidade, tem muita coisa pra falar com vocês. Então, como eu ia dizendo, gente, eu tô procurando um lugar aqui mais calmo, mas tá muito carro. E infelizmente vocês viram, né, que eu tinha postado que minha mãe não estava bem. E infelizmente, né, pra mim é infelizmente, que ela deve, com certeza, ela tá bem melhor do que eu, do que nós aqui. Deus levou minha mãe, né, muito difícil pra eu falar isso. É, qualquer dúvida que vocês tiverem, deixa nos comentários. O meu blog, gente, eu vou começar agora a todo vapor a postar lá no meu blog, no Instagram também. E eu vou lá contar com mais detalhes, porque em vídeo é muito difícil mesmo fazer vídeo falando sobre isso. Mas a maioria das pessoas que me acompanham no Facebook sabem o que aconteceu. Eu não estava conseguindo ficar lá na cidade, a casa que eu estava era a casa da minha avó, uma casa muito ruim também. A casa não era boa, tinha que reformar ela toda. E eu mudei para a cidade do Éder, aqui para Viçosa. Tem uns vídeos de eu mudando. Eu tô com esse penteado aqui, depois eu vou mostrar para vocês. Que eu tava vindo de uma meia que entrevista de emprego, sabe? Não é nada muito certo não, mas se der tudo certo eu conto tudo para vocês. E eu tô procurando um lugar aqui, mas tá difícil de achar um lugar para poder parar e conversar com vocês. Só um minutinho. Gente, continuo passando o carro, mas eu achei um lugar mais ou menos aqui, olha, tá bem mais deserto, tá vendo? E eu vou mostrar muita coisa pra vocês e gente, tem muita coisa pra falar, pra gravar, sabe? Eu tô tentando me organizar ainda, tem muito vídeo gravado, coisa assim, aleatória. Tem muita receitinha, tem muita coisa. De antes, durante, depois, e eu vou ir postando aos poucos. Eu fiquei praticamente quase um mês aqui sem internet, ligou a internet ontem. Então dia 23 agora vai fazer um mês que eu mudei dia 23 de julho, eu vim pra Viçosa. E tem alguns vídeos de eu vindo, eu vou tentar organizar, meu computador estragou pra ajudar, tá no conserto. Tá, que eu vou tentar ver se hoje, quando que o homem vai cobrar pra consertar o meu computador. E... aí eu tenho que consertar ele, comprei um outro, mas o outro não tem programa para edição, só o Movie Maker, mas eu nem sei mais mexer no Movie Maker. Então assim, tá bem difícil, sabe? Tá tudo muito difícil, muito complicado, mas a gente vai vencendo, né? Tamo aí, e eu vou contar muita coisa para vocês, podem deixar as perguntas, vai ter muita coisa no blog, blogdenisoliveira.com, tá? Eu vou lá, vou esclarecer melhor, então entra lá, me segue lá. No Instagram, eu tô com o Instagram do canal e o outro Instagram, eu tô com três Instagrams, né? Do canal, um só de receitinha e um que é para as empresas, né? O jeito que o povo gosta, que não é o jeito que eu faço, que o meu canal é bagunçado. E esse vídeo é só para vocês entenderem o que que tá acontecendo, né? Minha mãe partiu, né? Deus levou minha mãe. Tô muito triste, tô destruída, arrasada, porque... né, mãe, a minha mãe era tudo pra mim aqui na terra, né? Na verdade, Deus, eu sempre disse isso, que Deus é tudo pra mim, né? Deus é tudo na minha vida, mas a minha mãe aqui na terra, ela era muito, sabe? Significava muito pra mim aqui. Tudo que eu fazia pensando nela, em prol dela, esse canal. Queria muito que ela me acompanhasse, sabe? Que ela estivesse comigo no dia que eu fizesse 100 mil inscritos, 1 milhão de inscritos, mas infelizmente não vai dar. Né, meus 40 anos ela já não vai estar, né, 40 anos, 40. Uma das coisas que eu queria era muito era ajudar ela a arrumar a casa dela. Eu queria que esse canal desse certo rápido para eu poder mudar a vida da minha mãe. Minha mãe sofreu muito aqui na mão das pessoas e por causa de falta de dinheiro também, né? Passou muitas privações. Mas é isso, gente, o vídeo é para esclarecer para vocês e agora vai ter vídeo no canal. Tô pensando em colocar vídeo duas vezes no mês de setembro para compensar esse mês de agosto. Ficou praticamente sem vídeo. E é isso, eu vou tentar achar um outro lugar que tá enchendo de gente aqui. Não é fácil. Eu vou agora caminhar pra casa do Éder. Eu vou mostrar muita coisa aqui, muita coisa bacana, muitos lugares. Tô atrás de parcerias aqui também. E vocês vão me acompanhar nisso tudo, né? O
canal não vai parar. Eu não fico sem vídeo, vocês sabem, né? Que eu sempre posto vídeo de um jeito ou de outro. Mas eu quis dar essa parada, sabe? Deixar sem um pouco mesmo. E agora eu tô fazendo esse vídeo para esclarecer para vocês o que tá acontecendo. Não estou morando mais em Valadares. Depois eu vou fazer um vídeo falando sobre a mudança, tudo. Sobre a cidade aqui, né? Minhas sobrinhas ficaram lá. São meus amores também. Como eu falei com vocês, os amores da minha vida. Minhas sobrinhas, as mulheres da minha vida, minhas duas sobrinhas e minha mãe, lógico, meu marido e tal. Mas a cidade é bem bonita, tá vendo? Depois eu vou fazer uns tours aqui, uns tours, né, aqui. Mostrar, tô morando em dois cômodos na casa da minha sogra. Vou mostrar lá também. E é isso aqui. Como vocês sabem, né, gente, toda mudança, né, gera transtorno. Comprei todos os móveis, deixei os móveis que eu tinha lá com meu irmão, porque ele não tinha nada, por causa das minhas sobrinhas, né? Deixei geladeira, cama, fogão, colchão, tudo. Só algumas vasilhas que eu trouxe e roupa. E comprei tudo de novo aqui, compramos, né? Vou mostrar pra vocês também tudo que eu comprei. Nós estamos em dois cômodos, como eu disse, estamos dividindo o banheiro, até a gente conseguir comprar a nossa casa. E agora eu vou subindo lá pra casa dele, tá? E mostro mais pra vocês e fecho o vídeo. Aquela coisa, né, gente? Como que você tá? Dizer que eu tô bem é hipocrisia, né, gente? Eu tô... Então, gente, como que você tá? Dizer que eu tô bem é hipocrisia, né? Lógico que eu não tô bem, né? Eu tô bem, tô vivendo da maneira que dá, né? Como dá. E tentando levar pra frente e fazer tudo aquilo que eu tenho que fazer aqui na terra, né? E que minha mãe gostaria que eu fizesse também. Isso aí, tô chegando aqui agora na casa do Éder e vou fechar o vídeo. Encerrar. Mostrando pra vocês, olha, aquela casa laranja, que é a casa dele e onde eu tô. Tem até umas areias na porta, a gente tem que tirar ainda. Tá aqui, gente, ó, a gente tá nesses dois cômodos aqui, ó. Tem essa areia aqui pra tirar, pra mostrar a entrada. Então é isso, aqui tá a casa dos pais dele. Tá aqui, do laranja todinho pra cá, tem umas pedras aqui. Nós estamos aqui. É isso. Espero que tenham gostado. Curta, se inscreva, compartilhe e me ajude aí a chegar nessa marca. Apesar que quem eu gostaria que estivesse comigo não vai estar para comemorar. Mas enquanto eu tô aqui nesse mundo, vamos viver, né? Vamos viver aquilo que Deus tem para nós. Beijo. Até o próximo vídeo. E vai entrar bastante vídeo agora em fevereiro, em setembro. Tô pensando em colocar dois por dia para compensar esse agosto que teve pouco. Vai lá no blog, Top Bus também, que eu tô lá, e Instagram, e vambora, né? Vamos fazer o que tem que ser feito. Tchau, tchau.